do Tour do Pantanal com a melhor notícia do mundo. O Vitão colou um Angry Bird na Angry Bird. Pronto, agora tudo faz sentido. Motos aqui. Tem mais uma que vai encontrar a gente no meio do caminho. Grupo grande pro Pantanal. Tudo doido pra ver onça. Agora a gente vai fazer a nossa parada para almoço. Sim, são 11 horas da manhã. E sim, a gente já vai almoçar, porque o negócio aqui é almoçar cedo, almoço de interior. Aqui no Graal, Estação Café. Pronto, agora sim é a hora mais feliz do dia. Estação Café. Vamos ver o que tem lá dentro. Não conheço, não. Olha que lugar legal! Tem uma galera jogando dominó aqui, que acho que vai demorar um pouco esse jogo aqui pra terminar. E o paraíso. Acabou. Olha só. Aí, já começou a sacanagem. Mal começou a viagem, ó. Já me lasquei todinha aqui, ó. Já tem mais isso aqui. Já tem mais os enfeites aqui, ó, que estamos tá pegando. Calma, carrancuda, calma, calma. Oxi, olha aí, ó. Pois tentando, é. Tá tentando fazer. E tá fazendo certinho ele, hein? Olha lá. Como é que se lava uma moto? Claro, pega a vassoura do posto e lava. Ou não. Isso, Tom, lava meu celular mesmo. É um exemplo. É um exemplo de força, perseverança e de muito calor também. Thomas! Acordando para mais um dia de viagem e a gente está nesse lugar bonito aqui, que é a pousada Orla do Sol. Mostrei um pouquinho ontem para vocês e daqui a pouquinho já é o nosso café da manhã. Teve uma confusão de horário ontem porque alguns celulares atualizaram para o horário do Mato Grosso. Alguns celulares ficaram com o horário de São Paulo, porque a gente tá bem na divisa. Mas tá tudo certo. No meu relógio são 20 para 6, mas o certo é 20 para 7. E a gente vai tomar café às 7. Olha só, pessoal, estamos em Presidente Epitácio, na beira do Rio Paraná, divisa com Mato Grosso do Sul. Ontem foram 650 quilômetros para cá, hoje temos 550, mas no final do dia chegamos no Pantanal e serão 3 dias de Pantanal. Testes na estrada. On this new morning, on this new
Gente, eu achava que era mentira do Tom o tempo todo. Mas é verdade, existe. É banana, mano. Eu adoro esses negócios de banana aqui. É bom. O que que é? Explica. É banana com um monte de coisa gostosa. Parece que lasanha, mas é banana. Ah, é mais que gostoso ótimo. Que lasanha. Todo mundo sabe o que é agora. Notícia de última hora. Tem jacaré no restaurante. 263. E o Tom compensa, mas. Próximo story. Tomei coragem de uma coisa que acontece. Eu nunca cheguei a 300. Ai. 290 sobrando a mão. Ai. Eu achei que ia ser forte demais. Não tem, né? É meio frango, é meio peixe, é meio. É, mas ela, se não me engano, o motor dela é meio. Ah, eu ia pagar o caderno. E hoje é que começa a brincadeira, gente. Primeiro passeio: Gruta de São Miguel. Prontos? Aí. Repelente? Repelente. Pronto. Não quer fazer propaganda do repelente, não, hein? Eu só uso o exposito. Baby, you hardly even know it. When I try to show you, song is meant to keep you doing what you're supposed to. Waking up. Pronto, pessoal, equipando para começar o passeio. Gruta de São Miguel é o nosso primeiro passeio. O que tem lá? Não faço ideia, mas eu mostro assim que eu chegar. Pensa na ponte que balança. Gente do céu. Na ponte. Porque tem mais de uma gruta. Só que a única aberta à visitação é só esse salão principal aqui da caverna. Né? Então nós não temos visitação em outros salões. São três salões, porém nós visitamos só um. Os outros são para pesquisa. Tá dando pra ver nada, né, gente? É uma gruta. Juro. É, naquela coluna, na parte de cima, tem uma coruja. Eu vou pedir pra vocês que é a coruja suidara, né? Normalmente, com o movimento de pessoas, ela sai. Se a gente focar muito nela, também ela voa. Primeira etapa do passeio concluída, agora a gente tá aqui na Estância Mimosa, o pessoal tá ali na frente e toca pra cachoeira. São 9 cachoeiras e a gente pode entrar em 7 das 9 cachoeiras. Olha lá, tentando pegar com a patinha a GoPro. Você é o Chico ou é a Juju? Ah, não quero papo com você. Chegamos no Pantanal agora definitivamente. Tem jacaré aqui. Não é o Tom, é outro. Vai dizer que o jacaré tem nome. Tony. Todos eles são Tony. O jacaré é xará, é Tom também. Ah, fica tudo Tony. Tony 1, 2, 3, 4, a gente nunca sabe qual é qual. Rapaz. Aqui, ó. Agora o Tom vai fazer a brincadeira da GoPro com o jacaré. Vamos ver o que acontece. Olha, sem a GoPro, sem o braço. É isso. Jeová. Jeová.
meu, hein? Sai daí, Tom. A gente tá bravo. Olha o Tony lá. Olha o Tony. Olha o Anai. Ele tá lentamente abrindo a boca, achando que a gente não tá vendo, mas a gente tá vendo sim. Olha lá, agora focou. Que medo. E essa árvore aqui é o bacuri. E ali é o coquinho do bacuri. E a galera faz sorvete disso aqui. Resumindo, Pantanal tem plantação de sorvete. É isso aí. Só o que você precisa saber. Esse daqui é o jaracatiá, que dá mamão, que tem gosto de maracujá. E o tronco tem gosto de coco. E faz sorvete também. Tô falando, gente, plantação de sorvete é aqui em Bonito. I was staring at the sky, just looking for a star to pray on or wish on or something like that. I was having the sweet things of a voltar num negócio aqui que eu acho que vão levar a gente pro exército. Não sei se é... Não quero subir nisso daí, não. Será que é seguro? É alistamento voluntário? Como é que é? Sobremesas. Ah, foi doce de leite. Socorro. Ah, é uma onça. Socorro. Olha que bonitinho. Demais. Saladinha. Dá pra comer um tucano também. E aqui, minha gente, é que a mágica acontece. Gente, cachoeira atrás de cachoeira atrás de cachoeira. Um monte de cachoeira linda e saiu sol, a gente achou que ia chover o dia inteiro. Dia perfeito, já almoçamos aqui também, uma comida muito, muito, muito boa. E agora a gente vai andar de cavalo. O tamanho dessa aranha.
Gente do céu. Pelo jeito aqui é comum. Ele vai atrás, tá? Sou responsável por vocês. Os cavalos são bem mansos, a gente faz uma trilha de 3 km, mais ou menos 45 minutos a uma hora de trilha, depende muito do grupo, tá? Na hora. Aí a Maristela conseguiu. É o primeiro? Olha aí, mais bonito o cavalo, tem a tua cara. Agora, aparentemente, sou eu e Bradesco. Só segura aqui, né? Eu tô tranquila. Tá banando rabo, ele gosta de mim. Alegria, de emoção. Foi muito lindo, muito, muito, muito. E meu cavalo chama Bradesco e é muito confiável. Maurício, o que significa isso? Nosso amigo aqui, ó, depois de uma cavalgada. Tinha nota mil amigos, cachoeira, caverna, almoço maravilhoso. Viva a TRX, viu, meu? Pessoal, eu tô muito feliz, essa viagem tá sensacional. Ontem o que a gente não fez não existe e hoje a gente vai fazer mais coisa. Estamos saindo agora pra flutuação no Rio da Prata e na sequência a gente visita o Buraco das Araras nesse dia bonito de sol. Vamos que vamos! Gente, que a Ale chamou a vaca e a vaca tá vindo? Fiz amizade com ela, minha amiga. Vem cá pra ganhar carinho. Sem condição. Parou ali porque deu uma cansada. Vem cá, bebê. Tá vindo mesmo. Vem. Se quiser parar, ela derruba a cerca. Não, mas ela para pra ganhar carinho, ó. Ah, tudo bem, eu voltei. Passa o braço por cima, por cima. Ah, ela baixa, ó. Ela baixa. Pra não prensar, pra não prensar. Não, ela entra, ó. A Ale tá dando alface pra vaquinha. Ela é gulosa, né? Calma aí. Ó, tem mamão ali, dá uma moeira. Nossa, que folha cheirosa. Vai comer cheirando. Também, Ale. Ela tá comendo porque... E agora a gente vai fazer a flutuação no Rio da Prata. O grupo tá ali esperando já. Meu celular não é prova d'água, então eu não vou levar. Então se alguém filmar alguma coisa lá com o celular à prova d'água, eu mostro pra vocês. Então vai ter que esperar o vídeo sair no YouTube.
Fizemos flutuação, foi muito, muito, muito legal. Não sei se temos imagens ainda. Se temos, eu já postei. Se não temos, vocês vão ter que esperar o vídeo sair no YouTube. E agora a gente vai visitar o Buraco das Araras. So listen to the sound of my voice. You better send him all my love. He's giving me your choice. No, no, no. Listen to the sound that deep. Pessoal, se aprontando. A gente tomou café da manhã às 5 horas, acordamos às 4, porque hoje a gente vai para a Fazenda São Francisco. E foi tanta coisa, tanta coisa, tanta coisa, que eu nem mostrei o hotel que a gente ficou. A gente ficou aqui no Etiga Hotel. Agora não vai dar para ver muita coisa, eu vou mostrar uma foto da piscina. Próximo story. Olha só, galera, nosso quinto dia de viagem, terceiro dia de aventura aqui na região. A gente vai pra Miranda, no Pantanal, ficar hospedado numa fazenda típica. Vai ter pesca no barco, vai ter safari fotográfico, vai ter um monte de coisa. Vem com a gente. Já tá fazendo amizade, Pablo? Aqui, ó. Tem uma galera legal recepcionando a gente. E aí, pessoal, tudo bem? A senhorita tá bem também? Ah, que bom. Isso é o Tom tentando tirar uma foto com a Emma. O Carlos tirando a foto e o Tom se posicionando muito estrategicamente perto da Emma, sem medo. I'm not sleepy, and there's no place I'm going to. Hey, Mr. Tam. Safari fotográfico feito. Vimos vários, vários, vários animais do Pantanal. E daqui a pouquinho nosso almoço pantaneiro vai ser servido. Parece que tem bastante coisa diferente também para almoçar. Passengers are weaving goodbye. Can you tell me what was ever really special about?